A Rede Damas Educacional é uma instituição de escolas que pertence às religiosas da instrução cristã. A Congregação das Religiosas da Instrução Cristã surgiu há 201 anos na Bélgica e foi fundada pela Madre Agathe Verhelyi, com um carisma bem claro de consagração a Deus a serviço da juventude, né? E há 127 anos surge a Rede Damas Educacional quando a congregação vem para o Brasil a pedido da igreja e se estabelece em Recife. O nosso grande diferencial é uma educação de excelência pautada nos valores humanos e cristãos. Isso nos norteia, nos direciona, nos inspira a cada dia para cumprirmos a nossa missão. E nós temos como um propósito institucional educar para inspirar pessoas e transformar o mundo. Então nós procuramos transmitir, vivenciar esse propósito no cotidiano do nosso fazer pedagógico, junto com todos os nossos estudantes, nossos educadores e nossas famílias. Nós estamos há 27 anos em Sinop, procurando oferecer uma educação com a melhor qualidade possível e desejamos continuar com a nossa missão de educar aqui nessa cidade, nessa região tão linda, né? Nessa missão que Deus nos confiou e desejamos crescer na excelência acadêmica e também nessa formação dos valores humanos e cristãos. É isso que nos diferencia e cada vez mais as nossas crianças, nossos adolescentes e jovens necessitam dessa formação, dessa orientação. Então, acredito que vem muito de encontro com o nosso carisma, com os nossos princípios. Então, a gente quer se fortalecer enquanto educação para continuar fazendo a diferença na vida de muitas, muitas crianças, adolescentes e jovens de muitas famílias. Na Rede Damas, nós não nos preocupamos com a quantidade de escolas, mas com a qualidade do serviço que nós oferecemos para as nossas famílias. Enquanto Rede Damas, se tivermos a oportunidade de crescermos numericamente enquanto escolas, cresceremos, mas sem perder a qualidade e a essência da nossa instituição. A nossa essência está no legado deixado pela nossa fundadora, que é o nosso carisma de consagrar-nos a Deus e sacrificar-nos inteiramente à juventude. Sinop é uma potência, né? Essa região cresce assim exponencialmente e eu tenho certeza que vai continuar crescendo, que outras áreas vão surgindo, né? A gente já tem contemplado assim a expansão geográfica, né? Com novos e grandes e novos empreendimentos. E muitas outras áreas de negócio também estão crescendo, expandindo, surgindo. Então, assim, eu tenho certeza que Sinop só tende a crescer e evoluir cada vez mais. O crescimento de Sinop colaborou com o desenvolvimento do colégio, né? Nós começamos aqui a nossa escola com uma estrutura bem acanhada, bem pequena, um prédio todo de madeira. E fomos recebendo muitos alunos e precisando construir, crescer, expandir. Fomos construindo a escola aos poucos. Então, acredito que foi uma via de mão dupla, né? Que Sinop nos ajudou e nós contribuímos com o crescimento de Sinop. Nós nascemos há 201 anos atrás com esse desejo de revelar a face do Cristo, de anunciar Jesus. E viemos para o Brasil, as primeiras irmãs vieram para o Brasil para implantar a bandeira do coração de Jesus aqui na América. Foi um pedido do Papa Leão XIII, que viesse para cá as irmãs para evangelizar. E assim foram, né, aportar em Recife, depois foram se espalhando por várias cidades do Nordeste. Em 1960 foram para o Paraná, para o Noroeste do Paraná. Lá se espalharam por três cidades. E uma dessas cidades foi Maringá, onde Dom Gentil de Lázari, com alguns ex-alunos nossos aqui de Sinop, que estudaram conosco no Reginamundi, desejaram que nós tivéssemos aqui uma escola para que os filhos deles pudessem ter a educação, a formação cristã, a formação acadêmica que eles tiveram. Então, eles se reuniram com Dom Gentil de Lázari e foram organizando. E aí, Dom Gentil foi até Maringá, conversou com a nossa provincial, que na época era a irmã Fabiana Maria, e ela veio para Sinop, juntamente com a irmã Miriam, que era na época conselheira geral. Ela veio para dizer não. A madre geral, que estava na Bélgica, disse: vá lá e diga que nós não podemos ir para Sinop, que nós temos pessoal, não temos condição para Sinop. E elas vieram. Chegando aqui, elas viram a necessidade da juventude. O grito
grito do gentil pedindo socorro, que viessem para ajudar na formação cristã dos jovens, na educação. E a irmã Miriam e a irmã Fabiana ficaram comovidos e viram, voltaram e disseram: Madre, nós não podemos dizer não para Dom Gentil. A juventude sinopense precisa de nós. E assim elas se organizaram, se reuniram, rezamos e assim enviaram em 1998, 97, enviaram algumas irmãs para a Sinop. O colégio começou, na verdade, os primeiros passos do colégio foi na Mitra Diocesana, que foi as primeiras matrículas. Então, Gentil abriu as portas da Mitra. Lá nós matriculamos alguns alunos. E depois de algumas semanas, as irmãs vieram para cá, que era o Seminário dos Camilianos, que era um prédio grande, era o melhor prédio que tinha, assim, de estrutura, de madeira, com banheiro, com quartos, banheiros, salas de aula, capela. E Dom Gentil disse, é lá que vocês vão ficar. E aí nós viemos, elas vieram, né, as primeiras irmãs vieram para o colégio para fazer matrícula aqui. Então elas faziam matrícula aqui e iam fazer refeição e dormir na Mitra. E assim passaram 3 meses. Aí depois elas voltaram para Maringá, as 3 irmãs, passaram Natal, Ano Novo, e aí vieram para cá para assim dar início aos primeiros dias de aula. A dificuldade era material, educadores, professores na época, porque não que os professores aqui não eram bons, mas é que tinham poucos professores. Então o que fizeram? Trouxeram professores de Maringá, trouxeram professores de Cuiabá e alguns professores daqui, como a Marina Keiko, a Ivanilde Contini, várias pessoas que já estavam aqui trabalhando na educação, a Meloca, a Liana, né? Então elas começaram conosco aqui, nos ajudando, nos dando as mãos, a Luzia, que era professora na Unimat, que era doutora na Unimat. Então começamos com um quadro de professores muito bons. E alguns nós trouxemos de Maringá. A diferença é grande, porque nós tínhamos um prédio de madeira, salas que foram construídas para 15, 20 seminaristas, alunos, salas pequenas, corredores estreitos, aquelas madeirinhas escuras, aqueles corredores escuros, entende? E com o tempo nós fomos vendo a necessidade de ampliar a escola, ou melhor, construir uma escola nova. Uma escola que fosse de acordo com o crescimento da cidade. E nós vimos que a cidade foi crescendo e juntamente com o crescimento da cidade, foi progredindo a escola. E nós começamos a escola com o ensino médio. Nós começamos a casa pelo teto. Por quê? Porque nunca se começa uma escola com o ensino médio, mas no momento era a necessidade do momento que o Dom Gentil pediu pra gente, para atender a necessidade do ensino médio, porque muitos jovens saíram da cidade. Nós viemos e graças ao bom Deus, deu muito certo. E aqui estamos há 27 anos, para contar história, para agradecer a Deus, para louvar a Deus pela sua caminhada. Ele percorreu todo esse tempo. No primeiro ano, nós iniciamos no ano de 97, com 97 alunos, que era o ensino médio. Todo o colégio era 97 alunos. E graças ao bom Deus, foi crescendo, crescendo, crescendo. E hoje nós estamos com em torno de 1.600 alunos. Com a graça de Deus. Regina contribuiu com o crescimento de Sinop, mas Sinop também, com certeza, contribuiu com o nosso crescimento. Então foi uma via de mão dupla. Nós demos as mãos e assim caminhamos. Sinop e o Regina têm uma história muito linda. Eu acho que Sinop tem muito a crescer. Como eu vim acompanhando, quando eu cheguei aqui, tinha 65 mil habitantes. Eu vejo que 20 anos depois, Sinop está com quase 300 mil habitantes. Então eu vejo que, de acordo com a caminhada, com o crescimento, com o desenvolvimento cultural, com o crescimento que vem tendo Sinop, eu vejo que tende a crescer muito, muito mesmo. E nós, como escola, acompanhamos esse crescimento, não só em números, mas também na cultura, na expansão cultural, espiritual, humana. Por quê? Nós devemos caminhar com o tempo, né? Então, nós buscamos caminhar de acordo com a necessidade do momento, com a história. E eu vejo que Sinop,
assim, quando a gente vai para outras cidades, quando a gente volta para Maringá ou para outras capitais, para outras cidades onde nós temos colégio, a gente fala sobre o crescimento de Sinop, as pessoas até ficam assim pensando, meu Deus, será que é mesmo? E quando elas vêm para cá, nós temos assessorias, né, que vêm de fora, e eles falam, meu Deus do céu, eu estou para ver outra cidade como Sinop no Brasil. É impressionante o crescimento de Sinop, o desenvolvimento de Sinop. É muito rápido, tudo é muito rápido aqui nessa cidade. Tudo é muito rápido. Vindo para Mato Grosso, a gente viu uma juventude muito linda, uma juventude muito sedenta, uma juventude muito desejosa de Deus. Então nós vimos aqui um campo fértil para o nosso carisma. Isso me ajudou também vocacionalmente, me ajudou também no meu sim, ajudou também na minha decisão, ajudou também na decisão de tantas outras irmãs, na caminhada de tantas outras irmãs. Isso fortaleceu o amor que nós temos ao revelar a face do Cristo Educador, o amor que nós temos ao nosso carisma, a nossa vocação, a missão que Deus nos confia. Nós tivemos várias dificuldades, mas também nós tivemos um apoio muito grande das famílias. As famílias nos acolheram muito, de braços abertos, entende? Para aqui somarmos com eles, que desejava alguém que ajudasse ele na educação dos seus filhos. Então chegavam e falavam assim, irmã, vocês estão precisando de alguma coisa? Irmã, do que eu posso ajudar? Irmã, conte conosco. Então, a gente contava com essas famílias, como dizia Madre Agathe, os bons cristãos que caminham conosco, que nos ajudam a viver melhor o nosso carisma. E assim tivemos várias famílias, várias pessoas que nos deram as mãos e abriram as portas de suas casas e o coração para nos acolher.